Grande carioca, o Alisson Lopes. Ei, meu Deus, acordei bem essa quinta-feira, 6 de outubro, com gente que pensa como você, com gente decente, que reconhece o valor das outras pessoas. Isso é tão difícil no dia de hoje, não, Alisson? Fala a verdade, meu amigo. Hã? Eu espero que você tenha o reconhecimento por seus valores, por suas atitudes, por suas posturas. E eu fico feliz é por isso. Eu quero trabalhar, eu quero deixar um legado por existirem pessoas como você, que eu ainda acredito na raça humana. E o Wallace, aqui foi uma porrada. Eu caí em Pirinópolis, numa casa, meu celular caiu e eu simplesmente escorreguei. Aí foi. Olha aí. Não é chifre, não, hein, Wallace? Se bem que chifre é bobagem, né, Wallace? Chifre foi feito para homem, boiúdo de intrometido, né? Abração para você, cara. Deus de saúde e muitíssimo obrigado. Grande André Luiz, é o Cajuru aqui de Brasília, do Gabinete 16 do Senado Federal. Você tem toda a razão, já veio na minha memória imediatamente, no meu período como vereador, em que eu cobrava do prefeito Iris Rezende as suas promessas não cumpridas. Para variar, ele sempre foi assim. Não é porque ele morreu e está lá no céu com Deus que eu vou perdoá-lo de tudo. Pelo contrário. O prefeito agora é o Rogério Cruz. Eu vou fazer todas essas cobranças. Que a Oriane, anota essa cobrança aí. Manda para mim, por favor. Porque eu vou enviar diretamente ao prefeito Rogério Cruz. Que o prefeito tem que resolver isso. Que infelizmente na política, né, quando entra um novo prefeito, o anterior que não acabou uma obra, ele de pirraça ele também não acaba, né? Isso é ridículo. Fica tranquilo. Boa cobrança que você me fez. Na verdade, uma boa lembrança que você me fez. Agradecidíssimo. Deus e saúde para você e para sua família. Grande Ramayon, é o Cajuru aqui de Brasília, do Gabinete 16 do Senado Federal. Como sempre, graças a Deus, trabalhando todo dia. O único senador da história do Brasil, é só entrar no portal de transparência e saber. E em 4 anos de mandato, só faltou 3 dias ao trabalho porque eu estava na UTI do Sírio-Libanês em função de uma convulsão que eu tive no plenário do Senado. Caí, apaguei e tive outra convulsão antes de chegar no hospital. Isso foi 19 de novembro de 2019. Eu quero agradecer as suas palavras e dizer que, por existir gente assim, que eu não posso desistir de trabalhar, que eu tenho que deixar um legado. E que tenho que pensar até que de repente eu posso ser reeleito, não por poder, não por vaidade, mas para seguir um trabalho que é reconhecido por você, que é reconhecido por pessoas do bem, por pessoas sérias. Porque pessoas que não reconhecem têm algum motivo, né? Ou são desonestas, ou são ligadas a Marconi Perillo e outros adversários políticos que eu tenho em Goiás. Mas enfim, eu me esqueço disso, eu quero é trabalhar, é minha obrigação, eu só devo satisfação a vocês e uma gratidão eterna, porque só estou aqui por causa de vocês e mais nada. Grato de coração. Deus e saúde para você e para tua família.